Fala galera, tudo de boa? Aqui quem tá falando é o Buck e no vídeo de hoje, galera, eu vou estar mostrando aí para todos vocês o que acontece aí depois do episódio, do último episódio que tivemos aí de Demon Slayer, a segunda temporada. Lembrando a todos aí que tivemos a morte da Lua Superior aí de nível 6, Dark e Gyutaro. E muitas pessoas perguntaram, Buck, o que acontece? Porque depois disso aí, no caso, vimos a casa aí no castelo dimensional. Também vimos aí o líder dos caçadores de demônio aí, Kagaya, Ubu e Ashiki. E também aí vimos no final aí Tanjiro abraçando aí Zenitsu e também Inosuke. E Tengu Zui com as suas esposas saindo do local. Então aí todos os caçadores que tiveram luta aí contra a Lua Superior de nível 6 saíram com vida. Então aí eu vou estar continuando para vocês aí, digamos, a terceira temporada de Demon Slayer. Porque não temos aí uma data prevista de quando será aí a terceira temporada de Demon Slayer. Mas aqui no vídeo de hoje, que é aqui no canal, vocês vão ver o que acontece aí depois do arco aí do Distrito do Entretenimento. E claro, galera, eu tenho um quadro aqui no canal que é aí continuando anime através do mangá. Ou então aí continuando a história de Demon Slayer, beleza? Mas esse vídeo é mais específico falando o que acontece aí depois do último episódio do arco aí do Distrito do Entretenimento. E galera, esse mês de março agora, eu peço pra vocês, a minha meta é de 30 mil inscritos, estamos com quase 28 mil inscritos, a minha meta é 30 mil inscritos, e quando batermos 30 mil inscritos aqui no canal, farei uma divulgação de todas as pessoas que têm um canal no YouTube, assim como eu, e eu vou divulgar você, é isso mesmo, independente do seu conteúdo e também independente dos seus inscritos. Buck, o que eu tenho que fazer aí para estar concorrendo a isso? Galera, é simples, é só se inscrever, ativar o sininho, deixar o like, compartilhar esse vídeo com todos os seus amigos e não perder mais nenhum vídeo aqui no canal do Buck. Galera, na descrição lá embaixo eu vou deixar aí o meu grupo do WhatsApp, é isso mesmo, o grupo do WhatsApp do canal do Buck, o link direto é o quarto grupo do WhatsApp. E também aí o link direto do meu Instagram, que é arroba canal do Buck, tudo junto. Beleza? Toda vez que sair um vídeo aqui no canal, eu posto lá no Instagram. Conto com a ajuda de todos vocês em aí em likes, inscrição, ativando o sininho e também, galera, comentários. No final do vídeo eu vou mandar um salve para algumas pessoas que comentaram aí no meu último vídeo. Beleza? Então, galera, bora começar o vídeo. Bom, galera, então começando aí com a Biwa tocando o seu instrumento. E dizendo aí no mangá, as notícias de Biwa são sinais de grandes problemas. E aí vimos também a casa. E com isso aí aparece a Lua Superior de nível 5, Gyoko, dizendo: nossa, você parece estar muito bem. Como você está depois de 90 anos? A mera possibilidade de você ter morrido fez meu coração pular de... fez meu coração pular de encolher de dor. No caso aí ele que tirou um sarro aí de Akaza, dizendo que queria pular de alegria com sua morte. E depois aparece outro demônio dizendo: isso é bem assustador. Gyoko, esqueceu como contar durante nossa longa ausência? Nós não somos chamados para cá tem 113 anos. Um número indivisível, um número de azar. Um número ímpar. Assustador mesmo. Esse é a Lua Superior 4. Rantengo. E aí Akaza diz: mulher da Biwa, o Muzan já chegou? E ela responde: ele ainda não chegou. Então onde está a Lua Superior de número 1? Não tem como ele sido ter morto. E do nada aparece aí Douma, a Lua Superior de nível 2, dizendo: espere, espere um pouco, Akaza Dono. Você não vai aí mostrar um pouco de preocupação comigo? Eu estava muito preocupado com vocês. Vocês são meus companheiros preciosos. Não quero ninguém aqui em decadência agora. E aí Douma e Gyoko, eles fazem aí o seu cumprimento. E Douma continuando aí: esse é um pote novo, é bonito. O pote que você me deu no meu quarto, eu plantei a cabeça decapitada de uma garota como decoração. E Gyoko responde: não se pode cultivar cabeças decepadas, mas gostei da ideia. E ele responde: eu sei, você devia me visitar da próxima vez. E Akaza responde para Douma: mova seu braço. E ele dá um murro aí em seu queixo fortemente. E no caso aí, Douma responde: belo soco. Você ficou um pouco mais forte desde a última vez que nos encontramos, Akaza. E Akaza aí enfurecido com a resposta aí de Douma. E aí a Biwa responde:
A Lua Superior 1 foi a primeira a chegar. Ele esteve aqui o tempo todo. E a casa, sem perceber, a Lua Superior de número 1 já estava lá o tempo todo. E ele responde: eu estou aqui. Muzan-saman chegou. E com isso somos apresentados à Lua Superior de número 1, Kokoshibou. E Muzan aparece aí em cima de todos. E todos aí surpreendidos com a presença de Muzan. E Muzan dizendo: Gyutaro está morto. As luas superiores diminuíram. E Douma responde: ah, é mesmo? Bem, sinto muito por isso. Eu fui eu que apresentou o Gyutaro aqui, afinal de contas. Como posso me desculpar com você? Você vai arrancar meu olho? Ou vai? Muzan responde: não preciso dos seus olhos. Eu achei que Gyutaro iria perder. Como esperado, Daki estava atrasando ele. Gyutaro teria vencido se ele tivesse lutado de começo. Ele poderia ter apenas envenenado eles no começo, para que não pudesse aí continuar a lutar. Bom, não importa mais. Inútil, ele tinha humanidade demais dentro dele, então perdeu. Mas está tudo bem, não estou esperando nada de vocês. E Douma responde: ah, você está falando sobre coisas tristes de novo? Houve alguma vez que eu lhe falei em correspondência às suas expectativas? E Muzan responde: a família Buyashik ainda precisa ser sepultada. E quanto ao Lírio de Aranha Azul? Por que não conseguimos encontrar depois de centenas de anos? Nem sei porque ainda vocês existem. E todos aí pedem desculpa a Muzan. E aí, Gyoko, a lua superior de número 5, chama a atenção de Muzan. Ele diz: não sou como eles. Tenho uma informação que pode aproximar de alcançar seus sonhos. Há apenas um momento. E quando aí, Muzan decapita a cabeça de Gyoko. E ele diz: a coisa que odeio é mudança. Mudança em circunstâncias, mudanças no corpo, mudanças de emoções. Na maioria do caso, toda essa mudança é degradação e declínio. O que eu gosto é permanência. Se algo não mudar pela eternidade, é um estado perfeito. Eu estou no auge do meu desgosto, porque faz 113 anos desde que uma lua superior foi morta. Não fique animado e me dê a informação se você nem a confirmou ainda. E ele solta a cabeça de Gyoko e continua dizendo: de agora em diante, vocês devem me servir como a devoção mais suicida. Parece que eu mimei muito vocês pelo simples fato de serem luas superiores. E Muzan finaliza dizendo: Gyoko, se você puder confirmar sua informação, vá até lá com o Hantengo. E aí Hantengo responde: entendido, senhor. E Gyoko pensando aí: você está brincando, eu peguei a informação e ele me dispensou. Mas ele tem razão. E aí aparece Douma falando com ele: Gyoko Dono, que tipo de informação você tem, cara? Eu também gostaria de ir lá. Não. Bem, você pode me contar? E a casa aí decapita a cabeça inteira aí de Douma e dizendo: cai fora. Muzan-samani deu ordens. E aí, intitulado: eles estão agindo sob ordens absoluta. Aí o fim desse episódio maravilhoso. Bom, galera, o vídeo de hoje foi esse. Espero que todos aí tenham gostado. E lembrando, galera, eu tô aí já no terceiro episódio da terceira temporada de Demon Slayer. É aquele quadro, como eu falei no começo do vídeo, continuando anime através do mangá. Ou então aí, continuando a história de Demon Slayer. Antes de eu encerrar o vídeo, galera, vou mandar um salve para algumas pessoas que comentou aí no meu vídeo anterior. Um salve para o meu amigo Delta Zone, para o L, para o meu amigão aí que tem um canal Assault Mod, para a Sandy, para a Amanda Roberto, para o Eduardo Santana Silva, para o Hashira Davi, para a M, para o Zenitsu, para o meu amigão aí Tissu de Notulof, para o Pachito DBZ, para o Júnior da Rosa Júnior, para o Teologia e Animes, para o João Utira 13, para a Marmota, para o Tyson Andrade, para o Fábio Almeida da Cruz, para o Bahia aí, meu amigão, para o Lucas Animações aí, e o último, Theo Machado. Um salve e um abraço para todos vocês. Galera, se você quer um salve no próximo vídeo, é só aí deixar uma hashtag canal do Buck nos comentários. Hashtag canal do Buck, tudo junto. Deixa qualquer comentário aí referente ao vídeo, aí você coloca uma hashtag canal do Buck, tudo junto. Beleza? Então, galera, o vídeo de hoje foi esse. Espero que todos aí tenham gostado. E como vocês já sabem, um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau.